E a segunda temporada do podcast Central do Varejo tem o apoio de Economapas, que é uma super plataforma de geomarketing. Né? É uma plataforma de geomarketing que te ajuda a partir de informações de fluxo de passantes. Perfil de renda, a tomar melhores decisões de ponto comercial. A Economapas usa mais de um bilhão de informações para ajudar varejistas e franqueadores a encontrar o melhor lugar para suas unidades, a reduzir os erros na tomada de decisão de pontos comerciais. Acessa lá economapas.com.br e conta com essa com essa ajuda, com esse apoio para que você reduza as chances de erro na hora de escolher seus pontos comerciais. Salve comunidade do varejo do franchise, estamos aqui em mais um episódio do nosso podcast central do varejo. Só celebridade, estamos trabalhando hoje aqui. Pelo zero. amor de Deus, viu? só, é, só jogador é, caro. É isso aí. Estamos <laughs> aqui com Jai, Jai Ruli, é, fundador da Morana, fundador do Dindin, uma celebridade aqui do franchise e mais do que tudo um amigo querido, generoso, sempre disponível para participar, para conversar. Jai, obrigado pela sua presença aqui. Baita honra para a gente aqui ter você com a gente. Obrigado, Daniel. Obrigado, Zé. Obrigado pelo convite. É um prazer estar tá com vocês aqui hoje. E, e o Jai, acho que é, é um papo muito legal, porque pode. A gente pode falar de segmentos bem diferentes, né? Vamos falar é, de franquias, é. vamos falar de segmentos diferentes, vamos falar de internacionalização, acho que você tem um DNA na veia de internacionalização, né? Acho que é, poucos poucos empresários que eu conheço pensam tão globalmente como você. De aí, assim, as, as boas conversas que a gente teve, sempre aprendi muito, assim, de como pensar global, não só pensar no negócio ser global, mas pensar no sourcing global, né? Acho que isso é uma coisa que a gente pode explorar, assim, como que, como que a Morana é, desenvolve sourcing global. É muito interessante como que você tem essa estrutura de desenvolvimento. Mas acho que vamos, vamos começar pelo começo. Conta como nasceu a Morana? A Morana, é, na realidade, minha família já trabalhava com acessórios. Minha mãe abriu uma joalheria na rua Augusta década de 70. Para quem não conhece o rua Augusta, quem não é de São Paulo, uhum. era o nosso shopping center em São Paulo. Verdade. Havia Ibirapuera, havia Shopping Otimi, sim, mas era uma galeria. Não sei se vocês são da essa época também, né? <laughs> então, é, rua Augusta era shopping center daquela época. Então, as grandes marcas, as melhores marcas. Estavam na Rogusta. E minha mãe tinha uma pequena joalheria lá. Na verdade, nós somos. Eu sou imigrante, né? Minha família é sul-coreana, nós viemos em 72. Você nasceu aqui é, ou nasceu na Coreia? Exatamente. Eu cheguei com oito anos. Então, eu cheguei com oito anos, mas bra brasileiro de coração, com mais de 50 anos no Brasil. Sim. Então, brasileiro de coração. Nós chegamos em 72. Meu pai veio como expatriado, como executivo da de uma multinacional chamada Komatsu uma empresa de tratores. A... E ele era que é japonesa, se não me engano. É japonesa, né? é. Tá. Então, meu tio tinha um road de várias empresas, uma delas era a Komatsu em Seul. Tá. Na realidade, é, essa imigração na época, até hoje, a Coreia é um país tecnicamente em guerra. Então, na realidade, não é. é os coreanos estavam saindo da Coreia para fugir da guerra. E, década de 70, a Coreia era um país pobre, mais pobre que o Brasil. Sim, sim, sim. Então, todo mundo, se tivesse uma oportunidade, estava <laughs> tentando sair da Coreia. E nós também. É, meu pai tentou sair e não dá visto de saída para qualquer um. Aí ele conseguiu visto de saída. E meu pai também trabalhava no Comats lá na Coreia a, a empresa do meu tio. E pediu um emprego aqui, conseguiu. Então nós viemos para o Brasil, Brasil, década de 70, época gás, mas era época do milagre econômico. Milagre econômico, exato. Crescendo a sete e poucos por cento ao ano. Olha então só. Então era um... Saudade nessa <laughs> época, <risos> nesse aspecto, né? Sim. O aspecto econômico. O go era o país do futuro é. go governo, década de 70. O go governo injetando muito dinheiro na economia. É. Sim. É, era país do futuro desde, desde aquela época. Desde aquela época. Então, meu pai escolheu o Brasil, nós viemos para cá, e ele era executivo e minha mãe dona de casa, como toda. Boa família, Boa família oriental. E a gente começou a conviver com a colônia coreana, a colônia coreana muito forte no comércio. Minha mãe falou: vou abrir um comércio. A gente abriu uma joalheria na Rogusta. Por que joalheria? Ah, na época, acho que o que determinou foi condições. A gente ah. conseguiu uma lojinha pequenininha, acho que não cabia outra coisa fora <risos> <coisas> <risos> viúdas, <risos> uma coisa é? Vestuário, calçado, não daria. Então, ah. aí, começou com uma joalheria, não sei se foi alguma influência da amiga dela. E a gente começou a trabalhar com joias, depois começou a surgir... Nacionais. Nacionais. Tá. Depois, a década de 80, começou a surgir vários shopping centers no Brasil. Ah. E a gente começou a entrar em shoppings. E nessa, a gente achou que fazia sentido adaptar para a bijuteria, onde teve a guinada. Então, nossa experiência de conhecimento técnico de moda, bijuteria, vem desde a década de 70. Que legal. Mas isso era mulheres da minha família, né? Então, minha irmã, minha mãe, tocando uma rede de loja de bijuteria. Tínhamos 7, 8, 10, Sorocaba, Morumbi, Birapuera. Mas aí, se você puxar pela memória, passamos por todos os pacotes de crises do Brasil, né? E Plano Bresser, tudo, tudo, todos aqueles polos o Sarney. E elas são de produto, mas não são gestoras. Então as 10, 11, 12 lojas que elas abriram foram fechando. Você não estava no negócio, nessa época? não estava no negócio. Já chamava Morana? Chamava Pop, P-O-P-Y, P -P -P tá. que significa papola, né? Era o tá. um nome que minha mãe tinha dado. Então havia uma loja de bijuteria chamada Pop, era uma pequena rede de multimarcas, aquela coisa de comprar em fábrica, atacadista, 25 de março e colocar em loja. Esses modelo ainda existe, né? Sim. A minha mãe começou dessa maneira. E não se adaptando com várias crises, não, não conseguindo gerir, aí fica aquela coisa de é, almoço de domingo. Ah, o que, que faz com as lojas? As lojas que não estavam fechando conta, fecha, fecha, fecha. As lojas boas, Murumbi, Birapuera, Centenote, fica, vão fazer o quê? Vira loja de roupa, vende o ponto, fica essa discussão. Paralelamente a essa história da Morana que eu contei para vocês, o início, ainda vou finalizar. Eu, eu me formei, eu fiz colégio Bandeirantes fiz administração na USP. Aí, na USP, eu conheci sistema de franchising. Eu sou franqueador meio ao contrário. Eu resolvi trabalhar com franquia depois fui procurar um negócio. Então, em final de década de 80, eu fui muito influenciado pelo setor de fast food. Fast food estava muito na moda. McDonald's, principalmente. Sim, o uma... Chegou em 79, no Brasil. Não, é, quando eu estudava na Rua <coughs> Estela, Bandeirantes, eu pegava a minha moto e almoçava almoçar no... McDonald's da Paulista, e eles eram. E eu via o pessoal do McDonald's trabalhando com aquela camisa azul, prancheta, fazendo, olhando um monte de planilha. Padrão. Padrão. É. E era uma referência de franquia. Sim. E eu comecei a ter alguma coisa de franquia na, na escola. Comecei a ter contato sobre cima de franchise. Achei fantástico. Aí eu falei, vou trabalhar com franchise. Depois. É, isso que ano que era? Ah, isso era 80 e alguma coisa. Ok. Aí eu falei, vamos trabalhar. Bem nos primórdios, né? Meados da década de 80, é. finalzinho da década de 80, falei, vou trabalhar com franquias. E naturalmente, quando você fala em franquias, você tem que imaginar alguma coisa que seja escalável. Quando você fala escalável, que não tenha rejeição, que possa implementar, que Sim. não trabalhe com nichos, mas com mercado, com algo maior. É democrático. uma né? coisa mais democrática. Aí eu falei, eu vou trabalhar com alimentação, aí você vai começar a procurar alguma culinária que seja mais democrática. Aí você, óbvio, você começa a listar hambúrguer, pizza. pizza que todo mundo pode japonês naquela época era fraco era nicho japonês é japonesa, onde comia comida japonesa liberdade é. liberdade é. e onde tinha japoneses Vila Mariana, ou ali. gente mais de idade é. e pessoal com uma renda um pouquinho maior talvez é. era nicho aí eu falei hambúrguer pizza já tinha uns caras 50 anos na tua frente e não tinha nem como concorrer, né? Eu, na época já tinha Bob, já tinha. Na minha época tinha Jack in the Box, não sei se vocês já ouviram falar. Sim, né? ah, sim. É, Década de 70, 80 era Jack in the Box. Eu falei, eu vou trabalhar com alimentação. Aí eu optei pela comida italiana e chinesa. Então, italiana? Eu cheguei a ter uma rede de comida italiana, como o do Spoleto. Tá. chamava Piatini. Ah, Piatini. Antes da Spoleto, então? Antes da Spoleto. Então. Antes da, antes da tá. Eu, ah, Tom, foi daí que é, é, a inspiração, <laughs> né? Do não, Tom. <laughs> não, aí vou, vou, vou falar também. Eu também não apostei no espoleto quando surgiu, né? É, eu, nós tínhamos. É, era o mesmo sistema de fazer na hora ali? Sim. Tá. Fazia na hora. É, eu trabalhava com grão duro, era Olha, massa importada legal. da Itália. Oh, era mesma mesma a pegada, bacana, assim. que legal. Mas a, a inovação <laughs> tá onde? Eu falei, eu vou trabalhar com alimentação. Mas eu estava entrando em praça de alimentação. Isso que eu ia perguntar. Fast food. Fast food. Praça de alimentação. E eu não fui pioneiro. Por isso que a gente fala quando... e, e, e é curioso, né, Jair? Porque o, o shopping do passado, ele nem tinha tanto conceito de praça, né? Não era hum. tão concentrado na praça. Eram um restaurantes no shopping, mas meio disperso. Não tinha tanto a praça, né? Shoppings mais novos 90, que começaram, isso. né? Década de 90, é, praça de alimentação era destino. É como se fosse âncora, né? É. Que puxava fluxo para o shopping center. E eu não fui primeiro. Então, por isso que a gente fala, primeiro não é aquele que abriu é, é, no calendário, que abriu primeiro. Que quando eu comecei, já tinham duas redes relevantes. Na época, Meimei Mei, Mr. Mei, Show. E nessa Mister época. Show. Já ouviu falar? Já. Mr. Show era um pessoal do Gendiscan, que tinha restaurantes chineses. China Box não tinha. China Box começou em julho de 92. Depois, Eu, então. eu comecei em julho de 92. Tá. O Lawrence do League League começou em 91. Ah, então, tá. você viu que era uma tendência. Como agora surge estética e tal, era uma tendência a comida chinesa e nesse formato de fast food. Até porque você já via muito no, no filme americano, né? O cara pedindo a, a comida chinesa, né? Sim. Aí, eles foram para rua e eu fui para praça de alimentação. Porque é, minha experiência, meu contato, relacionamento era com a indústria de shopping. shopping. A gente começou a entrar em praça, Mr. Show já existia. Tá. bem já existia. Então, eu não fui o primeiro. Aí, depois a gente começou a entrar, a gente começou... É, ter uma relevância começamos a expandir dentro de praças de alimentação. Aí, naturalmente, para ter uma... É, abrimos em Ribeirão Preto, Rio Preto, começa, começamos a abrir muitas lojas. Aí fazia sentido, para diluir custo de supervisão, de gestão, cara, vamos colocar mais uma bandeira. E, naturalmente, a gente pensou numa comida italiana. Então, a gente formatou piatini, que era comida italiana, e eu vendia comida chinesa, na época só chinesa, não tinha japonesa. Eu vendia duas, três vezes mais do que a italiana. Falei, que cara, por que, que não fechava? Mas se você for ver, esse ponto é super interessante. O praça alimentação na época, eu sempre falo isso, né? As pessoas consomem por dois, motiv, duas motivações. Necessidade ou desejo. Nessa época, praça alimentação era desejo. Então, as pessoas iam passear em shopping, comer na praça. Passear, literalmente. Passear. Passear. Hoje virou necessidade. Virou um refeitório é. para atender uma necessidade. Então você Eu ia pô... tomar sorvete de casquinha no Mac, era um passeio. Era um passeio. É. Era um passeio. Ainda no interior, assim, primor... é. ainda é. Então, shopping center é muito de interior. Quando não tem shopping, eles vão para aeroporto ver avião decolar. É, é verdade. Né? Quando não tem aeroporto, eles vão para o shopping ou vão no supermercado que tem umas lojinhas. É, então, hein? isso é passeio. E no interior, o pessoal roda 200, 300 quilômetros para comer no McDonald's. Isso é verdade. Isso acontece. acontece. E na minha época, o pessoal visitava shopping como lazer. E quando você fala motivação, gatilho e lazer, você quer experimentar coisas novas. Diferente. Quando é necessidade, você quer o teu arroz, feijão e bife. É o trivial. É o trivial. Ou só macarronada? Ou só macarronada. Então, quando eu fiz a pesquisa, apareceu simplesmente assim: cara, massa, eu como em casa. Se você for ver hambúrguer, pizza, comida japonesa ou chinesa, você não reproduz na sua casa. Você tem que comer fora. Você não tem a mesma qualidade. Fazer uma pizza em casa, fazer um hambúrguer em casa, você não faz. Então, na época, quando o pessoal falava comida italiana, eu falei, por que, que a gin vende duas, três vezes mais e piatini não decolava, o faturamento era baixo? Era isso. Eu falei, cara, o pessoal não vem comer comida italiana aqui. Eles comem isso em casa. Carronado come em casa. Come, come em casa. Até porque faz no almoço de domingo, algo Não, do e tipo, aparecendo né? na pesquisa. E minha ah. mãe faz coisa melhor. Aí eu falei, <laughs> cara, então esse projeto não vai. Então ah. vamos focar só no chinês a gente acabou abortando. Chegamos a ter, acho que na época, umas 10 lojas em Piatini. Ribeirão, Rio Preto. Tivemos no Rio, tivemos em Brasília. Aí não ficava aquele faturamentozinho assim, meio e não justificava. Aí quando chegou esse poleto, falei, cara, esse cara também não, vai não sabe o que está fazendo. Vai ser igual. Vai ser igual. Mas fizeram dar certo, né? Mas pegou outro momento do mercado. Exato. É. Acho que esse é importante. É. Então, na verdade, igual o Banco 1, um, vocês lembram do Banco 1? Um? Sim. Então, não adianta você estar com um projeto legal, mas tem um. No, na seu hora, tempo, errada, na né? hora errada, né? Na hora errada. Então, eu acho que isso é um ponto importante. Aí, ah, italiano, verdade. a gente é, acabou abandonando o projeto de italiano, Aí, a gente acabou focando na Jinjin. isso era 92. 92, 93, 94. Que nasceu como culinária chinesa. Chinesa. Mas depois, ainda estou no parentes, tá, pessoal? Sim, sim. É, depois da chinesa e comida japonesa ao longo dessas últimas duas décadas eu diria virou o mercado não é mais nicho hoje quando eu falo mercado toda renda e toda a faixa etária consome comida japonesa Exatamente. É. minha Cê filha vai... de 10 anos é come muito japonês você vai no rodízio, toda semana. você tem uma turma só que de... na sua época você não, jamais fazia... você era um daqueles não daqueles pais que faziam um bullying com a gente porque ah, a gente comia peixe cru meus pais não, não comem não é, é isso a gente sofria bullying né? naquela época né? não, porque é... não era comum então, lembra o pessoal falava, porra, a comida é fria, a toalha é quente, mas é. que história é essa, né? Então, comida japonesa não tinha esse conhecimento. Só que essa geração já levava filhos. Hoje você vai, a alguma sessão japonesa, minha, minha filha adora comer comida japonesa. Quando faz aniversário, uma mesa com 15 adolescentes, que é uma galera que ia pra lanchonete. E é o desejo. É o desejo. É o desejo. Aí, comida japonesa começou a virar mercado, uma aceitação por toda a faixa etária, toda a renda. Então, você vai ver comida japonesa em bairros mais simples, é verdade, mais sofisticados. É e três gerações comendo comida japonesa. E no Brasil inteiro, né? No Brasil inteiro, no não Rio é Grande só no Brasil. Sul Nordeste. É, o mundo todo está um pouco... É. Esse apelo de comida japonesa que é mais saudável, peixe, etc. Aí, começou a ganhar relevância. A gente teve que é, nos adaptarmos também para... Jinjin era... Jinjin, Chinese, fast food. Aí, Chinese era comida barata... É, comida oleosa, fast food virou veneno. Falei, cara, tira essas duas palavras daí. Virou, virou gastronomia, asiática. gastronomia asiática. A gente tirou fast food, porque fast food ao longo do tempo também virou uma palavra negativa, né? Sim, sim. Cara, eu não vou dar fast food para o meu filho. Parece que você está envenenando o teu Exato. filho. Tiramos fast food também do nome. São adaptações, é como uma rede antiga, a gente tem 31 anos. Então você vê que Caramba. você passa por tudo isso, né? E você vai ter que se adaptando. Você vai se adaptando e, ao ambiente. E, e o asiático é um guarda-chuva maior, que te possibilita navegar ali entre. Sim. É. Então, a, a gente passou por essa adaptação, isso nós estamos falando de 2000 e pouco, aí 2002, aí tava aquele voltamos ao almoço de domingo. Cara, ah, o que, que faz com ponto e tal? Você vê que, ao longo do tempo, eu gosto de citar é, o professor Falcone: sucesso é alicerçado por três pilares: conhecimento técnico, conhecimento de gestão e liderança. De liderança. Conhecimento técnico já, já tinha dentro de casa. Então, minha família já trabalhava, o que comprar, onde comprar, como comprar. Já tinha todo, todo esse know-how. Segundo pilar, gestão. É, isso é uma das coisas que eu tava, ainda continuo exercitando. Né? Então, era a minha formação. Eu já conhecia um pouco a indústria de shopping. Aí, aprendi a trabalhar com franchising. Então, entendi um pouco gestão. E eu, eu sou da área de marketing. Então, é, é minha pós-graduação MBA foi na área de marketing, na SPM. Eu sou marqueteiro. No fim do dia, eu sou marqueteiro. Aí eu falei, cara, é... acho que faz sentido a gente criar uma marca de categoria bijuteria. Então, quando você fala, eu sempre falo que você tem que ser primeiro de alguma coisa, né? E algum... você fala roupa, calçado, tudo isso já tem os grandes líderes que você não consegue nem competir. Que eles já já, já estão tem na os donos segunda... dessas categorias. Já, né? já. Eles já são, já são primeiro e top of mind, você não consegue ameaçar. Posso fazer um parênteses entre os parênteses? Lógico. Nessa época, o que me influenciou muito foi um livro de marketing chamado Al Ries, que falava da origem das marcas. Aí ele faz um paralelo sobre o mundo empresarial com a natureza. Então, quando o primeiro já caiu, é, ele cresceu... Quer dizer, o pioneiro tem duas... Uma vantagem e uma desvantagem. Por ser primeiro, ele recebe toda a chuva, todo o sol, ele cresce vigorosamente, forte, uma planta forte. E o segundo sempre vai cair do lado, mas pega a sombra do primeiro. Então não recebe a mesma chuva, a mesma luz. Então não consegue se desenvolver. Então era importante eu ser primeiro de alguma coisa. Ah. Aí nessa de categoria bijuteria, todo lugar vende bijuteria. Renner vende, Arezzo vende. Mas era uma, uma, uma linha de produtos dentro de um modelo de negócio mais amplo, certo? Categoria é, dentro do curva ABC é ou D. É, que... Exato, é um. Cara, um ninguém quer é, é, eu assim é, Tem que ter para não. É, tem que ter. É. Mas me dá trabalho. Me dá trabalho, trabalho é maior Foco do que Foco zero. Exato. Então é largado essa categoria bijuteria. Era, né? Acho que ainda é. Ainda é, eu acho. Acho que também acho que ainda. Porque é. não é relevante, sabe? Então, cara, dá pra gente assumir essa liderança. Então vamos criar uma marca, porque. E na época a gente recebia, minha mãe, né? No Natal ajudava ela na loja, né? Na época de cartão de crédito ainda de... Ah, de... Eu, eu trabalho em loja. Carbono. Carbono. É. Olha, o bin, olha o número do cartão para ver ah. se tá ah. na fraude, se, não, tem... se, se passa num valor, você <susas> tem que ligar. Exato, ah, exato. É de, exato. O Daniel é velho também. É. Eu, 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 eu eu sou eu, eu já Bárbaro também, mas eu comecei muito <laughs> cedo, Eu era vendedor de loja com 15 anos. Então eu tinha que ah. da tal ficava no caixa, ajudava, passando no cartão, checando o cartão se não era roubado, tal. E quando o pessoal fazia cheque, as mulheres compravam um brinco, um presente e tal. Preenchia o cheque, era cheque. E queria colocar nominal, né? Até por questão de segurança deles. Aí procurava o nome da loja para colocar nominal. Então, isso quer dizer o quê? Estavam hum. comprando produto. Estavam comprando o Não um conhecia. Brinco, colar. Não nem era brava, uma marca. Onde tava. Hum. Aí depois a gente começou a entrar em shopping center. Mas você Aí... teve esse site Ou isso é uma reflexão de hoje? Tive sem site. Na, você viu aquele não, momento... Não, você eu teve... não sou engenheiro de prédio pronto, não. não tá. eles, Calma aí. Eles, elas, você percebeu que elas mal sabiam onde estavam tá. comprando. Não, não, não tinha marca. Como, como eu falei, é, minha formação, meu treinamento foi marketing. Certo. E quando o pessoal dava uma referência, onde fica a tua loja? Ah, subi escada rolando do lado da fórum, em frente à e office Porra, fala... Os caras têm marca, mas né? Tem marca, não tinha marca. Falei, cara, acho que tem uma oportunidade para criar uma marca para essa categoria que é marginalizado. E o mercado informal. Falei, cara, acho que dá para criar uma marca. Aí a gente começou em 2002, em julho de 2002. É, minha família tinha mais algumas lojas. Eu peguei centenorte Norte birapuera, viramos pop para Morana. Aí, depois a gente conta a história como é que surgiu o nome Morana também. Tá. Virou marca Morana, fomos para feira vender franquias. Mas a gente já tinha know-how de varejo, de bijuteria tal. E aí você... Imagino de aí também adaptou um produto quando você, quando você ganhou o nome Morana e você fez outra, outras adaptações de, sim, de layout, de produto, para fazer um, todo um brand experience aí no. Exa não, não. Aí foi feito um, um retrofit violento de mix, de VM, de projeto. Mudou tudo. Mudou sim, tudo. É. Aproveitando. você o criou ponto. um conceito Morana de tudo. Sim. Né? aproveitamos. Que hoje não é aquilo que foi feito Lógico. há 20 anos atrás. Sim. Então, dentro do conhecimento que nós tínhamos, nós fizemos uma outra morana, inclusive outro layout, outro projeto, que hoje é outro modelo. A gente vai se adaptando, né? Por isso que a gente está vivo até hoje, né? Mas a gente criou é, uma marca para acessórios. Então, eu sempre falo, é, franchise é maravilhoso porque... Acho que primeiro a gente acaba dando. Quem está trabalhando em varejo, principalmente fast food, varejo, loja de shopping, a gente dá primeiro emprego. A gente educa, que às vezes o governo falha na educação, tem Muito. que ajudar a escrever certo, é, fazer conta direitinho. Então a gente educa, a gente dá uma profissão. Isso é uma das coisas que eu, eu percebi que não tinha percebido. Já tive um funcionário que estava saindo para outro lugar ganhando mais. Falou, já entrei aqui como. Se... Não era nada, era ajudante de pedreiro. Eu estou saindo como Sushimen. Você me deu uma profissão. Tá? A gente dá realmente uma profissão, porque a gente forma. Eles ganham diploma, eles falaram que trabalharam numa rede. Ele acaba crescendo na vida. A gente dá essa formação e, dentro do nosso setor, principalmente nesse país que é tudo informal, a gente formaliza. E, e bijuteria é completamente informal. Muito. Informal. Então, quando a gente vai comprar, eu tenho que chamar o cara, o contador, o dono, vem cá, tem que pegar na mãozinha, ajudar ele a fazer um plano de tributário, ajudar ele como tem que fazer. É, como é que se organiza para ele nos abastecer? Então é, olha, olha, olha a nossa contribuição. Revolução pro... na cadeia. Não, não. O, o que a gente consegue contribuir <laughs> para o nosso país, né? Apesar Sim. do. De país não dá nada para gente, que a gente não tem apoio financeiro, nada, né? O único que nós tivemos foi o Pronamp, né? Que não chegou para quase ninguém também. tá esse é a única ajuda que o governo deu para pequeno médio empre... pequeno empresário, Sim. micro e pequeno, né? Então, esse foi início da Morana. A gente começou, falei, cara, vamos. Center Norte e Ibirapuera. E como foi a venda? Nos primeiros meses, primeiros anos? É, então, a gente. É, década de 90, nós começamos em 92. É. Então, é, não, desculpa, é 2002. Não, não. 2002. 2002. A Morena foi em 2002. Olha, oh, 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 presta atenção: 2002, ah. o PT ganhou as eleições pela 2002, primeira vez. 2002, Lula ganhou a primeira Lula vez. Lula ganhou as eleições. Mas julho, é gigante, o pessoal não sabia o que ia acontecer. O dólar bateu 4, que é. É, equivaleria hoje quase 8. É. Se o câmbio fosse 8, se você é fizer as contas. Então, quando a gente começou a sair para a franquia, tava, foi ano de, de eleição. PT ganhou pela primeira vez o governo. Total incerteza. Por isso que eu sempre falo. Se você for esperar o momento certo para empreender, você nunca vai empreender nesse mundo, principalmente no Brasil. Então, a gente nunca deixou de realizar os projetos. É, eu velejo desde moleque. Agora parei de velejar. Cara, não dá para deixar de sair, sabe? Você ajusta a tua vela, mas vai. Quer dizer, a gente não vai... Tanto... É que o vento não está ideal, não, sai. Sim, não vai ter... Não tá. tem momento ideal. Tá. Não tem aquele momento certo. Cara... Tem que fazer dar certo. Então a gente seguiu com o projeto, mas com todas as ressalvas, todos os cuidados. Que a gente não é inconsequente. Tá. Então tem uma diferença entre é, um, um, um cara que empreende, a gente não é aventureiro, né? Certo. Igual a Mirklin, que o cara vai atravessar a remo. De, da África para o Brasil, o cara é... estudou, né? É, é, Planejou. Ele, ele diz, né? Cara, quando é a sua próxima aventura? Ele falou, cara, nunca fiz aventura. Nunca, não, não é aventura. É, Aí eu uso é. aquela, sempre aquela frase de biscoito chinês, né? Cara, você tem 10 horas para derrubar uma árvore, é 9 horas afiando o machado. machado. De, então, a preparação, o planejamento é muito maior. Então você tem que tomar alguns cuidados, você tem que entrar, quer dizer, quando a gente faz sorte, né, oportunidade de ameaça, você não controla, fator externo. Mas você tem que estar preparado para aquelas ameaças. Então a gente entrou com uma certa incerteza, senão Morana não existiria. É. Ah, PT, vão para Miami, fecha tudo. Morana não existiria. Então, aí nós é, lançamos a Morana, é, seguimos e tivemos a sorte de o governo PT, primeiro dois governos do Lula, foi positivo. Tivemos uma década dourada, 2003 a 2013. Tivemos essa década. Muito crescimento. Né? Muito crescimento. Aí, depois da Dilma, 14 anos. Principalmente 15. no consumo, né? Impulsionado pelo consumo, Sim. né? Nós tivemos alguns momentos. Eu, como varejista, a época do Sunny foi bom. Quando eu comecei com a Ginji 92, que é, era overnight, eu subia na escadinha lá para mudar é, foto, é, menu board, né? Mudar preço. Toda sexta-feira mudava. Por que sexta? Porque público dia de semana era diferente final de semana, e quando o cara chegava segundo, já tinha mudado. E eu sempre mudava preço sexta-feira à noite. Toda sexta mudava a e, é, o, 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 todo dia tinha que aplicar o dinheiro e nessa época eu ganhava muito dinheiro, zé. Então para montar uma loja é, é até engraçado. Eu tava com 20 e poucos anos para montar uma loja eu gastava com ponto, obra civil era mais barato. Não tinha tanta exigência como hoje, né? É, caderno técnico, etc. Então para construir era mais barato, mão de obra era mais barato e o faturamento era muito maior. Eu tinha um sócio nessa época. Eu e meu sócio, com 20 e poucos anos, nós tínhamos 10 lojas. E cada loja dava 20, 30 mil dólares. Porque real era mais forte que o, que o dólar. Então, imagina, solteiro, centena, acho que a gente ganhava mais dinheiro naquela época do que hoje até. Com 10 lojas era absurdo. Então, você esse dinheiro... Então, esse dinheiro, você, a gente usou bem, né? A gente viajava bastante, a gente viveu no luxo. Aí depois a gente começou a franquear. Aí esse dinheiro que financiou a franquia, né? A franqueadora Ginjin. Aí veio o Colo, 95. Aí é como se fosse agora que o tempo está mudando de noite para o dia. Cara, estava 36, agora está 19, o que, que aconteceu? É o que aconteceu com o ambiente. O ambiente não controla, mudou de vinho para água. Aí você tem que se adaptar para o novo ambiente. Então, nesse ambiente plano real. É, para quem estava no comércio, porque com o comércio o dinheiro ia para o mercado. Então, era in... financeira a operação, né? Imagina, você assalariado, é, com 20%, 30% de inflação por mês, você saia gastando. Sim. Se você não gastar, o teu dinheiro não vale nada. É, a dinâmica de consumo na época de inflação era, era impressionante. assim. Eu, eu, eu era uma ansiedade de consumo. né? Então, assim, para devia... comerciante era bom. É. E se você for falar de mercado, não tinha tantos shoppings. E a competição era menor. A competição né? era menor. Eu, eu comecei a trabalhar no shopping, tinha 14 para 15 anos. Não abria de domingo. Mas assim, né, cara? Sábado era. uma Todo sábado era Natal. O Natal, bicho. O Natal era, <laughs> era uma loucura. Zé, você conhece cara. a internet? Claro. O Natal era uma Sabe loucura. Sabe onde fica a Dave, que... Sei. A fila era lá para entrar no shopping. Eu não, trabalhei nossa. no Natal no Centernote. A fila para entrar no shopping era lá. Aquele de carro, de carro. Você ah, falou tá. 2002 em Ibirapuera, eu, foi meu último ano em loja. Eu era gerente é. da Ering do do Ibirapuera. Cara, eu lembro que eu, eu tinha acho que 20 vendedores extra Maluco, cara, um Trabalhava negócio. de porta fechada. Eu, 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 eu era todo dia saindo duas e meia da manhã fechando caixa com quatro. Cara, era uma loucura Eu tenho saudade. E sério, aí verdade. veio o real. Você teve que mudar a estratégia. Mudou tudo. 94, né? Mudou tudo. E mudou assim de. A gente passou por vários pacotes. Aí quando veio o Real, o RV virou Real, mudou drasticamente. É igual você sair numa rua que sentido era para lá, de repente mudou para lá. Falei, cara, o era... é, que, que aconteceu? Tudo. Então isso realmente muita gente. E que já tinha morana. Não, isso Não, era Morana, 95, Morana, né? Morando 2002, morando é, 2002, é, real, 2002 real 95. Cara. Eu acho que tem esse, e a gente falou disso no, no outro podcast, né? Esse conceito do, do, do líder de categoria, né? Do category killer de se Sim. pegar. E, e essa é uma. O, o franchising tem alguns, né? É a história da hoje, sorvete, cara. Quando você imaginava que uma loja só ia vender sorvete? É? A gente conversou no podcast aqui com a, com a Bia da, da fábrica de, de bolo. Cara, uma loja só vai vender bolo e, e viabiliza. Então, assim, quando você vira muito especialista numa categoria. Você consegue até aumentar o consumo per capita, talvez... Você do... autoridade na... Ali você vira autoridade você mostra para o consumidor que aquela categoria pode ser muito mais do que aquela pontinha ali. Sim. Eu tenho certeza que talvez a cliente morana passa a olhar a categoria acessório... De forma diferente. De uma forma diferente. Fala, Pô, dá para usar mais. Posso usar... Mas o que está por trás disso é, é... a cliente mulher. O homem também. O homem também. O homem vai dar um presente de aniversário. Sim. Já me vem na cabeça uma marca morana. Sim. Exato, Outras vêm também, mais... mas já me... É, é a, a loja do biquíni que se, Ou, pô, se especializa se aprofunda é. no biquíni na linha, mas tem né? uma explicação isso por trás, né? Primeiro lugar, nós como seres é, é, mais das cavernas, a gente busca segurança. <laughs> sim, tá? sim, sim, sim. Então, e a marca é segurança. O Processo de compra sim, é um processo sim. de segurança, de Exato. venda é. Então por isso que quando você e eu sempre faço essa brincadeira e sempre confirmo, o restaurante que você frequenta com sua mulher, com sua família, você sempre senta na mesma mesa. O shopping que você frequenta, você sempre deixa o carro naquele ponto, naquele piso. E o fluxo que você faz dentro do shopping é condicionado, é aquele mesmo fluxo. Ah. É difícil a gente mudar alguma coisa. Por isso que eu sempre faço, quando a gente viaja, para no grau. Por que que grau? Não sei se é o melhor, mas eu conheço. Eu não tenho, não vou ter surpresa. Então, a marca te dá segurança. E a gente, até por questão de sobrevivência, busca segurança o tempo todo. Cara, eu experimentei aquela fruta, não morri. Então, vou comer só essa fruta. E não vou arriscar com outra fruta. Isso está na história. Então, a, gente, a marca é importante exatamente por isso. Então, quando a gente cria, se você pode perceber, você tem uma marca que pode ser pior do que uma... Pode ser melhor que a morana. Ele tem um faturamento. Entre a morana, que é pior em termos de mix, de preço eu vendo mais que ele digo que uma marca independente porque tem um reconhecimento você da construiu marca a marca eu construí a marca é. por dúvida. isso que eu sempre falo tem que construir a marca senão Entendi. você vai vender produto e sempre vai ter alguém vendendo um real mais barato que você aí, você é. construiu um, um componente intangível um pedaço do que você vendeu ali o valor está né? no intangível no emocional que é, que é... e quantas lojas hoje dia ah, a gente está batendo 300 esse ano. Que legal, 300. que legal. Já é uma rede nacional. Ah, né? sim. E, e, e como que é sua estrutura de, de fornecimento e de desenvolvimento de produto? Porque é, o mercado de moda é ansioso por novidade, né? Você acho que faz parte do, do DNA do seu negócio, de um negócio de moda. Eu, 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 eu passei bastante tempo... Mercado de moda? É, fui Arezzo, passei, fui Ering. Como que você consegue dar vazão a esse, a, a essa ânsia de novidade da sua consumidora? E, e como que você concatena isso com. Eu sei que você tem uma estrutura de sourcing global aí, você tem, você tem fornecimento fora do país, né? Então, em primeiro lugar, é, eu não sou boticário no sentido. Aí eu explico por quê. É, eu preciso gerar uma recorrência do consumo do meu produto no dia a dia, além do presente. Aliás, um indicador importante: quando você começa a vender muito no Natal, se apresenta 20, 20 e poucos por cento do faturamento no ano de dezembro, você já virou a marca. que você sempre quer presentear um presente. Ah, legal. Sim. Sim. Eu, Agora, eu não vou dar de presente algo. Que do, do outro dia -a -dia, lado. Que não tem. Não tem reconhecimento certo. do outro lado. Ou até pela praticidade, eu vou resolver na Copenhague, na Morana, Boticário, Você acaba... Então, isso já mostra, demonstra, porque eu tenho marcas que não têm ainda força, não consigo faturar 20% no ano. São é parênteses. só fluxo, né? Melhor por causa o, do fluxo. O, o, o Caíto conta uma história que eu acho ótimo que ele disse que ele ficou felicíssimo o um dia que a Receita Federal ligou lá na, na Chilibins e falou: olha, nós prendemos um lote de falsificação aqui, de, de um monte de marca, <laughs> e tem um, tem um Beans falso. Ele falou, virei marca. <laughs> que eu virei marca. Tem um. Yes, um monte de marca e, e me falsificaram também, eu fiquei feliz. Então, quando eu falo que não sou boticário, porque quando é produto como boticário, você terminou o seu creme, terminou seu perfume, você tem que repor. Essa é uma marca que você já está acostumado a utilizar. Pode ser uma margarina, pode ser um perfume, você repõe. Então não, existe compra recorrente. Compra recorrente. bijuteria não. O brinco, colar que você compra na morana, não acaba, não derrete, não, não desgasta, dura... Aliás, pela qualidade, dura vários anos. Então, se eu não lançar modelos novos, não tem por que o cliente visitar minha loja novamente. Aquelas lojas que você visita, já vi tudo aqui. Então, nós lançamos 40 a 70 modelos novos por semana. Nossa. Caraca, 40 é, a 70 novos dizia, por eu... semana. Se eu estou falando que o ano tem 52 semanas, estou falando de 2.000 a 3.500 por... Ano. Se você visitar a nossa logística, aliás, você mora próximo, está convidado. É bem legal. Você um... é, é visitou? Faz, Visitei. Faz, faz, sério? É. Faz tudo tipo que eu não vou lá. Olha, ah, A logística é mais lá embaixo, né? É, na Avenida Tamboré. Onde era antiga Isso. escritório. Pô, são quase 4 mil metros quadrados. É sourcing, é serra pelada, é manual, braçal. Não é aquela ah. fábrica maravilhosa do Cacau Show, é um trampo, nem do Boticário. Eu, eu já fiz inventar, muito inventário em loja. É um trabalho... É, é, eu, é braçal. É. Não tem como não ser... Então, nosso modelo de negócio é essa parte submersa do iceberg. Obrigado. É a parte submersa que o pessoal não enxerga, né? Então, o pessoal enxerga o quê? Uma lojinha de 30 metros quadrados, um select uhum. wall, vou na 25, vou encher essa loja, vou arrebentar de vender. E é muita ciência por trás, né? Aliás, eu acho que eu tenho muito mais cara de exata de ciência do que gente de compra simplesmente executa. Então, tem uma ciência por trás, o que comprar, quando o produto certo, na hora certa, toda a estratégia é, vem da área de inteligência. Então, esse é o nosso diferencial: que não dá para copiar. Não tenho dúvida. Não tem, não, não tem como copiar. Então, é, tem surgido muita azeite, isso é natural. Quando você é pioneiro, vem os seguidores. Não tenho dúvida. É, aí vem, fica, depois vai embora. Vem, fica, vai embora. Porque, para e... quem olha de fora, né? O, de, o diabo mora no detalhe: olha de fora parece fácil. Mas é execução. Na hora que você vai botar a mão na massa e Acho que o Marcelo falou isso. Às vezes você vê um iceberg, o pessoal vê a ponta, vou copiar, mas não vê a parte submersa. Não subversa. vê a parte submersa. O que sustenta aquilo, trabalho Sim, que dá, a pessoa é, não tem noção. Não tem noção. E falando de negócio, falando de varejo, não podia faltar a dica de hoje, que é o ponto certo, que é uma ferramenta, que é um produto desenvolvido pela Economapas, que envolve aí mais de um bilhão de dados e também com uma inteligência artificial que te ajuda a analisar em 11 segmentos e 44 cidades, se de fato aquela localização que você tá pensando abrir o seu negócio, de fato tem chance de ter sucesso, né? Então, quanta gente é, acaba falindo, acaba fechando o negócio, porque coloca ali, toma uma decisão errada na hora de escolher o ponto comercial. Pô, contrata essa ferramenta que vai te dar muitas informações, conteúdo ali riquíssimo para você poder tomar decisão com mais qualidade e não errar na hora de escolher o ponto comercial. Quer saber mais informação? Clica aqui no link aqui, ponto certo. Uma pergunta, falando de marketing, né? É, eu lembro no passado quando nesses anos 2000 e pouco você investia muito em atrizes globais etc e hoje é uma estratégia completamente diferente até porque o mercado mudou muito digitalizou hoje estão tá falando de Instagram TikTok etc o que, que é essa mudança no perfil comportamento e consumo de conteúdo impactou no negócio do franqueado da Morana e como que vocês têm lidado com isso para fazer com que a cliente volte consuma a, a jornada de compra mudou é. mudou completamente né a... antes ia para Globo né Exato, na verdade, não é que o varejo mudou, não é que a morana mudou, o consumidor mudou, o mundo mudou. Uhum. Então, a forma como você consome, não só vestuário, moda, como você consome supermercado, informação, tudo, né? A internet transformou o hábito de consumo. Então, e a pandemia acelerou, né? Pandemia acelerou mais ainda a forma das é, nossas consumidoras consumirem nossa marca. Então, uma cliente morana de 20 anos atrás, uma mulher de 30 que consumia 20 anos atrás, uma mulher de 30 hoje consome hoje, é outra mulher. Então, na realidade, é, mudou completamente. Se a gente estivesse fazendo o que fazia naquela época, a gente não estaria aqui funcionando 300 lojas e, e bem. Então. Mudou completamente. Na época era muito mais simples, né? Era coisa era é, revista caras, é, TV fechada, você contratava Globais que estava fazendo A gente Tinha uma receita muito global. bem prontinha, né? Era que fazer. fazer. Alguém me disse uma vez, você era tão fácil, eu botava um anúncio na vejinha, o telefone vejinha. tocava na semana seguinte, no dia seguinte, Sim. era tão mais fácil. Bastava né? ter recurso. <laughs> Sim. É. E, na realidade a receitinha já existia receitinha de bolo para todas as marcas certo. então tinha várias capas que a gente já fechava glamour tinha uma lista de capa de revista que essas revistas ficava na espera do teu médico do, do, consultório, do salão e, hoje do não tem mais nada é. hoje é tudo hoje todo mundo está com a sua um, tela cada um com o seu celular cada, cada um com o seu celular e uma coisa que eu não, não lembro de quem escutei isso faz super sentido ah, se você for olhar seguidores de uma empresa, seguidor de uma influência, é brutal a diferença. Sim. Você pega seguidor de uma marca X, sei lá, tem 500 mil seguidores. Você pega uma Juliette, 30 milhões Sim. de seguidoras. Então, quando Pessoas uma... engajam mais do que marcas. Sem né? dúvida. Do que empresas. Então, se uma marca chega e fala, Zé, compra de mim. Aí você dá um passo para trás. Esse cara quer me vender alguma coisa. Vendedor. Vendedor. Você ser enganado. Tá. Agora, se o Daniel chega... <laughs> Zé, fui almoçar naquele restaurante, bom pra caramba. Bom almoçar, mãe, vamos lá Daniel. Opa. É o teu amigo falando. Então, influência tem esse papel. É. Então, é, essa relação. Por isso que influencia Mas tem... hoje vai além, né? Porque pessoas desconhecidas influenciando pessoas que. Aliás, é, pessoas que você não conhece, que não é seu amigo, não tem esse vínculo, te Sim. influenciando. Sim, Também. Né? por exemplo, a Juliette Também. da vida, pô, não conheço ela, não sei qual é a idoneidade dela, mas eu tô acompanhando ela e ela me influencia. É, é aí que tá, né, cara? Porque a, a Juliette, talvez usando o exemplo, ela se expõe tanto e eu, e eu a sigo que eu quase crio um vínculo com ela. É como se ela fosse a minha amiga. É. Então quando ela diz, é, pô, é. Eu sou. Eu, eu não. eu não Ela não me conhece, mas eu, eu, eu conheço ela. Eu, eu sigo confio ela, nela. Eu confio nela. Não, e é. Eu e influencia. o nome do cachorro dela, do, do marido, do. do eu conheço ela. É, nós estamos com uma campanha com a Juliette, por, por, por exemplo, né? Por isso que eu citei. E quando a gente de, é, define um collab, uma coleção com ela, ela que aprova. Não é que ela desenvolve desenha a peça. Fazemos a quatro mãos. Mas se ela não. se é uma peça que ela não gosta, não, não usaria, se ela, ela tem um compromisso, uma responsabilidade com os seguidoras dela. Sim. Então, você tem esse, essa curadoria. Essa confiança da seguidora com a influência que ela venera, né? que ela segue. Então, ela sabe, Pô, se o cara tá recomendando, está anunciando, eu confio no produto. Então, mudou completamente a dinâmica. Então, toda a estratégia de influencers mais nacionais e internacionais. E o mais interessante, as lojas, o que está nos permitindo também, é, como estratégia, a, eu lembro até hoje, né, Danilo, que é nosso principal executivo, eu estava em Ilha Bela, tirei uma foto da Baiana. Simples. Uma, uma porta de garagem, a Baiana. Falei, cara, você quer chegar a milhares de lojas? É isso. A gente tem que ser muito mais democrático para poder entrar em cidades pequenas e funcionar. E parar em pé. E hoje nós estamos entrando. Então, nós estamos abrindo, abrimos em morando em Santana de Livramento, Ijuí, Picos, são cidades que eu sempre tenho que olhar no Google Map né, para consultar do que a cidade vive, como é que é, Eu tiro, olho a foto da rua onde nós estamos abrindo. E não abrir para vir, viabilizando financeiramente. Via, né? Viabilizando. É. Aí, aí você imagina as nossas lojas funcionando nessas pequenas praças com 50, 70 mil habitantes, nós temos 5.500 municípios mas você está indo com a marca Morana, Morana ou Morana, Love Brand? Morana. Tá. Aí o, o mix de produto também teve que se a, adaptar tá. a ser uma marca mais democrática e uma das estratégias. Até target de preço. Tudo. Isso eu acho que é, é grande sacada nossa. A gente simplesmente é dança música que toca. Tá bom. Não é que a gente é, nossa nossa condição, nossa limitação, eu desenvolvo esse mix. O mercado se, tem que comprar. Se Não. quiser, se quiser tem que ser assim. Não. Não. E fala ela, como é, você quer. né? É. Só faz carro preto. Com, pode compra o que quiser, que seja é, preto. É. É. Então, na realidade, a gente olha como é, quem é nossa consumidora, qual, qual o tamanho do bolso, qual é a renda. A gente aí volta de lá para até direcionamento, mapa de compra para a equipe. Então, e a gente usa muito essa estratégia, o range de preço de 29, 50, 69, que é o que faz girar. Eu, eu que salvo Copenhague, o cafezinho. Sim. e eu sou um daqueles clientes que acho que a Renata queria entro para tomar um café saiu com gasto 200 reais Sim. <laughs> eu não teria entrado é. eu não teria entrado você não entrou planejando não, isso mas, mas mas aconteceu cara tô é tomando lógico. café eu vejo aquele Benta se mexendo chamando já era visita inaventa, é. aí você leva para as crianças tal é... Acho que esse é o objetivo do café. Acho que não é só pela margem, não, não é venda de café. É visitação. Visitação, gera fluxo. Varejo é aproveitamento é de fluxo. Isso aí. É ponto. É simples assim. Então a gente conseguiu realmente criar um mix para poder entrar em esses pequenos municípios e onde entra influências nano-influenciadoras. Aí é tem um caso assim de vários franqueados que são celebridades, são influenciadoras. Aí acho que franchise cai como uma luva. Tá. Eu nunca abriria uma loja em Santana de Livramento. Acho que a passagem... Onde fica? Bahia? Interior do Rio Grande do Sul. Interior... Ah, interior do... Olha, fala Bahia, rapaz. <laughs> é... É... Fronteira com o Uruguai. Isso aí. Tá. O primeiro, as meninas abriram lá. É... Primeiro, elas têm um sotaque gaúcho, né? São gaúchas. Não fala espanhol. E falam espanhol também. É. Falam espanhol também. Está na fronteira. É assim, é uma rua. Você é uma, uma rua. Está ah, um lado é... Uruguai e outro lado primeiro, eu não iria lá porque o que a loja vai faturar não me paga a despesa de supervisão. Certo. Então, nunca abriria. O franchise permite abrir. Certo. Segundo, as franqueadas é. locais fazem um puta trabalho e tem um faturamento que eu nunca, nu, nu, nunca teria como certo. própria. Por isso que é apaixonado pelo sistema. Tá. E elas fazem trabalho. Eu sigo elas, né? Eu sigo todas as lojas, mas elas fazem um trabalho que abriu agora, bateu 6 mil. Abriu agora, há alguns meses. Está com 6 mil seguidoras. É campanha, é que festa. Legal. Então, isso faz a diferença. E isso é uma das coisas é que. A soma das duas coisas, que é a coisa mais linda, né? Ter a sua marca e ter uma super operadora lá, né? E dia do franqueado, o único trabalho que eu tenho hoje, graças a Deus, é, graças ao Danilo e time, né? É, eu, dia do franqueado eu faço. Quando não dá, não faço. Aí eu passo para o Danilo. Mas na maioria dos casos, é do, das possibilidades, eu dou as boas-vindas. Eu quero conhecê-los. Eles querem me conhecer. Aí você tem um pouco aquele papel da Rainha da Inglaterra, né? Então, é, aí a gente faz. E sempre uma das coisas que enfatizo. Cara, não tem mais varejista preguiçoso. Aquele de na minha época, década de 80, 70, de pagar a um ponto e abrir a loja, fila, fila porta fechada, não sábado. Mais. Não tem mais. Não tem mais. Então, eu, eu, a gente chama isso de é, aranha, né? Quer dizer, você monta uma teia. Eu, eu, eu uso essa analogia, é, não dá para caçar mais igual a aranha. Tem que ser igual a Leoa agora. Leoa, você tem que buscar. Então, você está abrindo em santa de você está abrindo em Juiz, você está abrindo em Picos, você trabalha a região. E você tem que se conectar. Com o seu público. Você tem que conectar, eu sempre brinco, né? Se conecta de uma maneira genuína, toca o coração. O bolso vem junto depois, mas é nessa sequência. Então, não é no bolso, não é na venda. Boa. Se relaciona com os, suas clientes e a venda vai vir naturalmente. É aí. aí elas fazem esse trabalho maravilhosamente. Aí elas contratam também vários mini-influenciadoras, né? Aí as lojas começam a viabilizar. E hoje nós estamos com 300. E, e outra coisa que, quando você perguntou o número de lojas, aliás, é padrão, né? É, qual o tamanho da tua loja tal. Mas o que a gente olha lá são indicadores de qualidade. Então, o nosso EBITDA é equivalente uhum. a uma rede de 600, 700 lojas. Legal. Que a gente olha... Nosso resultado. franqueador ou nosso... Franqueadora. Rede. Sim. Na rede como um todo. Que é Eu olho... Aliás, eu participei de um evento na regional sul da ABF. O pessoal, ah, como é que gera a lead? Não sei o que é. Foco na qualidade da tua operação. Exato. Se você tiver Nelson dando dinheiro, você, a equipe de expansão o resto pega vem. pedido. O resto vem. Não tem que ficar anunciando, não tem que ficar convencendo, não tem que ficar justificando. E você, você acaba pegando pedido. Hoje nós estamos nesse patamar. Então hoje a inadimplência é quase zero. É, percentual de repasse é, puta, acho que dois é por hum. querendo repassar. É, só positivo, é, pagamento à vista. Então, olho 3, 4, 5 indicadores de qualidade. Aí eu estou bem. Eu não tenho ambição de 700 lojas. Temos, mas com qualidade. Então, eu estou mais focado na qualidade. Isso acho que vem expansão naturalmente. É, eu costumo dizer que franchise é a replicação de um modelo de negócio de sucesso. Mas, e, mas primeiro você tem que ter um negócio de sucesso. Depois, né, Acontece. replicar é, é consequência. Agora, o Zé tocou nessa, nessa seara do, do digital de qual que é o papel do, do digital, da venda digital para a Morana? Vocês, vocês desenvolveram canais Sim. digitais? O e-commerce é importante? Vocês compartilham de alguma forma isso com o com franqueado? Como que, como que isso entrou? Ah, o atendimento da do franqueado, da venda que, que, que gera via WhatsApp? Como que e aí isso acelerado pela pandemia? Como que isso é, é visto na rede então, hoje? Todas essas, essas ferramentas nós estamos é, colocando à disposição. Tem franqueados que trabalham mas tem que falar um pouquinho da natureza do franqueado. É, vamos voltar um, dois passos atrás. Quem tem 400, 500 pau para investir, que não tem financiamento pelo país, o cara juntou esse dinheiro ao longo da sua carreira. Isso quer dizer, eu não tenho franqueados jovens. São franqueados de 40, 50, 35. É, é uma galera que juntou dinheiro, é dinheiro da família, dos amigos, que vai investir numa franquia. É um dinheiro da vida dele. Então, não tem jovens, geração Z, abrindo uhum. uma franquia de 400 pau. Então, é, é uma galera mais, jo, mais velha, que não tem tanta familiaridade com esse mundo novo que nós estamos vivendo. E, empreendedor brasileiro, isso eu sempre tenho dito também em algumas apresentações, eu sou coreano. Eu vejo coreano, acho que americano, sei lá, mercado mais competitivo, você arranca resultado. Eu gosto muito daquela frase que você usou também, Cortella fala, vaca não dá leite, você tem que ir lá tirar. Então você pega o um empreendedor coreano, é, o cara vai buscar resultado. Mas, brasileiro, acho que nós, né, eu, eu me incluo também, a gente é um pouco acomodado, né? A gente gosta de terceirizar tudo. Pô, o governo, concorrência, o shopping não me ajuda, a franqueadora também me atrapalha, o governo também me atrapalha. Então, a gente terceiriza nosso fracasso, né? É, não sou eu. Você não faz virar, não arranca resultado. Então, o, o pessoal, isso eu vejo do perfil do logista brasileiro, Total. é um pouco de acomodação de terceirização. Total. Eu acho que o maior fator de sucesso de uma operação de franquia, por mais que o franqueador se, se esforce muito para desenvolver marca, ainda é o franqueado lá na ponta executando. Né? assim Um cara muito bom na ponta, às vezes, supera uma marca mais ou menos. Ao oh, total. Né? E, e, e um cara muito ruim, por mais que sua marca seja incrível, às vezes o cara não vai conseguir. Né? Então, não tenho dúvida. Assim, é, o, o franqueado lá na frente faz muita diferença. No então, eu, eu acho que eu cuido dos primeiros 4Ps né, de marketing. Né? Produto certo, eu sei qual que é a minha persona, meu posicionamento, meu público. Então, produto, preço, praça onde eu aprovei, é, estratégia de comunicação, deixa que eu cuido desses quatro ps Ele entra com o perfil dele né, de gestão. Então, se tiver isso alinhado, cara, voa. Se ele executar. Se ele executar, voa. É o que está acontecendo hoje. Legal. Então, é... eu acho que é uma conquista, né? Porque... E, e numa rede mais madura, você vai passando por um processo de seleção natural, né? O cara que não, não se enquadra nisso, ele acaba saindo, vai repassando e vai. Então, eu é... não quero ser muito romântico, tá? Porque às vezes é. eu acabo fazendo. Eu, eu faço mentoria para o pe pessoal do Mendebro e tal. Você não dá para vir com esse papo para um cara que tá começando e precisa fechar contrato. Então, eu também comecei a gingim. É principalmente quem trabalha com moda, no meu caso, é, você tem uma dificuldade de fazer sourcing, em compra, buscar exclusividade para uma rede de 20 lojas. Sim. Então, se nessa fase, e os indicadores também, tem trade-off, né? Se você está igual ao teu carro, você quer ganhar velocidade, mas não quer gastar gasolina. Porra, você tem que, se você acelerar, você vai gastar gasolina. Você tem que escolher, quer economizar ou quer ganhar velocidade? Então, se você acelerar, vai queimar a caixa. Então, no caso de franquia com 20 lojas, o cara vai ter que acelerar. Até para buscar. Tem muita solução. opção, né, também? Né? Ou então, o cara es... cresce ou cresce? Então, a escala. escala que vai trazer source, vai trazer exclusividade, Isso. vai Marca. trazer uma estrutura melhor, melhores serviços. Passar é. Até, é. Até, é. até passar arrebentação vai suar, não é. tem jeito. Então, esse... então, nessa fase que você está com 15, 20 franqueados, esses franqueados, a tua régua é muito baixa você Sim. foi escolhido, Sim. você toda hora está é atendendo da melhor forma possível, não é perfil ideal, mas eu chamo esses é, primeiros é, é 10... Quem 20... deu. É, é tu... quem deu para abrir. É né? o que deu para fazer pra hoje, né? Eu chamo ele de tanque de combustível do Columbus. Vai te jogar lá para cima, vai virar peso. É. Tem que descartar depois. <laughs> Essa aí eu nunca tinha contado, hein? Eu Tem que, um que virar livro fazer. isso aí. É. Vou escrever o um livro, então. <risos> <risos> para de bater na mesa. <risos> <risos> Mas é isso aí, aí. é natural, cara. É a seleção natural. Não tem jeito. Toda a rede passa por isso ah, e, tá. que se for falar diferente, então, é romantismo demais. Não, é... não. Você tem que estar ciente dos seus movimentos. Então, não dá para é. ser uma coisa se você não morre no ninho também. Mas, assim, também Sim. tem uma dose de ética ali que é importante tem que você manter, Ó, né? não, Porque lógico. também, uma coisa é você fazer tudo isso e enganando as pessoas, porque é, não, não, coisas não, que, não, de não, fato, você não, não vai entregar. Não. E outra coisa é, de fato, você entender o momento, ajudar o cara. Não, mas aí você, você sabe que você... o cara não tem o um perfil maravilhoso. Mas, enfim, você está dando todas as condições para poder para você sabe melhor do que eu. Quando a gente fala de franquia, a gente fala de transparência. Você encontra candidatos é, dispostos a pegar essa briga com você. até ah, tem outros que não. Tem um franqueado que chega, cara, quando você virar boticário, eu compro. Mas também quando eu virar boticário... você não vou mais de você. Não, não, é. eu não tenho espaço para você. Tá. Ah. Aí você chega e fala... Ah, eu não vou custar isso. Ou... Que franquia você gostaria de abrir? Vou começar a listar. Ares, o Boticário... McDonald's. Tá. Tenta entrar agora na é, rede. Exato. Não tem. Não tem como. Não. Eles vão prestigiar quem já está na rede. É. Quem, quem roeu osso juntos. Então, na realidade, você não entra nessa... É e uma se referência. tem, só tem osso para roer também, né? É, não tem. É. Agora, a partir do momento que você pega... Dentro do franqueado tem vários perfis também, né? Tem franqueado empreendedor. Então, esse bate-papo é fundamental. Transparência. Transparência. Né? E é alinhamento. Esse alinhamento. Cara, até cinco lojas, suporte sou o Joe, eu vou dar suporte. Na medida do possível, eu vou fazer o meu melhor. Não tenho a manual, não tenho padronização, não tenho nada. Eu vou tentar te ajudar da melhor forma possível. Mas depois de 10 lojas, acho que eu vou conseguir colocar um gerente. Vai melhorar. Depois de 50, vou te dar isso, aplicativo e tal. Então, esse bate-papo acho que é importante ter. Certo. Cara, tô junto com você, G combinado não sai caro. Gerenciar a expectativa. Exatamente. E, e até dizer, cara, você tem um risco aqui que você está entrando no começo, mas. Tem um bônus também, né? Mas tem um bônus. Se a gente estoura junto, você entrou, você pagou mano. mais barato, você vai beber água ali, você veio é... no começo, você é a primeira plantinha ali, Está nos tá, melhores cê pontos. Você está ganhando luz. E ajuda cê... a construir, é, vamos é. junto nessa. Exato. Então, é, é, eu acho que você tem que encontrar franqueados com esse com perfil. perfil mais empreendedor. Exato. Mais empreendedor. Isso acontece na rede também, né? É, eu vou... Você sabe que o franqueador tem uma visão mais estratégica, mais de longo prazo, mais de construção de marca. Franqueado é curto prazo e caixa. Aí você chega e fala para o franqueado, essa loja está linda, mas derruba ou faz esse imóvel. Cara, estou vendendo, faturando, ganhando. Por que que eu vou gastar Exato. 30 mil reais para fazer isso? Ele não tem essa visão. Então, o franqueado não tem essa visão. Agora, você pega um franqueado mais empreendedor, já estou com você, vou fazer. Aí, para a gente levar resultado para a rede. Olha... O Zé fez, ele melhorou em 15% o faturamento dele com essa modificação, esse LED, essa iluminação, mas é um franqueado mais empreendedor e mais parceiro da franqueadora. Tem uns cara que, cara, me deixa no meu canto, pago em dia, se quando todo mundo fizer, aí eu sigo. É igual mais conservador. Mais conservador. É, mais conservador. é igual tecnologia. É, tem os adopters. adopters o... é, tem Sim. os retardatários. Eu sou um dos retardatários. <laughs> Eu compro quando já estiver quase saindo de linha. É. Né? O Jai. Quanto do seu fornecimento é, é, é no Brasil e fora do Brasil hoje? Ah, né? Hoje, seu... 40 nacional, 60 fora. Isso varia conforme a época, conforme disponibilidade, disponibilidade dólar e é. Mas é legal que você não está concentrado, você tem, não, você não. tem disponibilidade. É, eu sempre defendo você ter uma matriz de fornecedores, tipo uma matriz de energia, né? Que São Paulo Sim. passou por isso. É, se não interessa, cara, mantém chama acesa. Então, às vezes, mesmo fornecedores nacionais, às vezes o interesse é. é... É lá fora, de, devido a câmbio, etc. Cara, mantém um volume com esses daí, às vezes nosso marcap é menor. Eu, eu sempre defendo dentro da cadeia, é, felizmente ou infelizmente, no meu caso, eu como franqueador e dentro da categoria bijuteria, eu sou grande, né? Na Lipar, é, você fala Grileto, Montana Gril, eu consumo carne de Alta eu bato na porta de Alta e não consigo nem entrar lá dentro, na recepção. Cara, o supermercado comprando mais que você é, tem o, é, prisões presidiárias comprando mais que você agora você vem negociar o que comigo né JBS agora no caso de bijuteria é o, o força do você é o maior do, para muitos é, posso, fornecedores sim Então, tá na mesa de negociação com fornecedores eu sou gigante então é, eu posso apertar posso e a, a grande benefício de ser uma franqueadora, você controla toda a cadeia e você precifica tudo. Esse mundo é meu. Eu que defino, é, brincando de Deus, que margem cada um fica. Uhum. A, inclusive a minha, né? Margem do franqueado, quanto o, fran o consumidor vai pagar, meu fornecedor, ponta a ponta, eu que defino tudo. Você cobra royalties sobre a venda? Sobre a venda. Então, eu, eu que defino que, quem ganha, quem fica com quanto. Se eu for ganancioso, aperto aqui, aperto o franqueado, mas isso é, é voo de galinha. Não é sustentável. Então, se eu for inteligente, eu quero ver meu negócio funcionando a longo prazo, de uma maneira é, prazo indeterminado, eu tenho que alimentar toda a cadeia. Tem que ser inteligente. Todo mundo tem que ficar feliz. Todo mundo. E a ordem é essa, né? da direita para a esquerda. Primeiro, produto certo, no preço certo, para aquele público meu. Pra... Aí eu tenho que definir o produto. Ah, aquele brinco não pode custar mais que 49. Ah, tem que vender por 59, porque é meu. Co... Cara, é 49. Aí dali eu tenho que manter é, franqueado com a margem, 2,8, pelo menos. 2.8, 2.9. A gente não tem markdown. Isso é... que a te pergunta, você não tem grandes remarcações. Não, não... não tem profundidade. Porque, até pelo volume de lançamento, você não tem grandes não profundidades. Tem. E chega... Eu não preciso fazer Black friday não preciso fazer liquidação, lápis verde, não preciso fazer nada. Então, franqueado tem um markup 2.8 2.9 esse esse tem que dar markup para ele poder, com margem de contribuição, suportar custo fixo de shopping center e ficar vivo, ele ganhar o dinheiro dele para manter o padrão de vida dele. Aí você fala: ah, vou reduzir markup dele para 2,7. É como se o planeta subisse dois graus, vai desaparecer um monte de lojas. Então, quando você brinca disso, de Deus, você vai decidir é, quantas espécies no planeta Terra vai viver ou não. É se eu o melhor o markup começa a fazer sentido em várias praças que hoje não faz você viu como é inteligente para uma franqueadora dar um markup o cara ganhando dinheiro ele vai abrir segunda terceira quarta loja praça que não fechava a conta com aquele começa markup fecha agora se você diminui a água começa a subir A água está aqui subir um centímetro já começa a engolir aquelas lojas vão começar a fechar então você tem que entender qual que é o markup responsabilidade ótimo. também é. de tomar decisão né é. sim então eu dou markup Dali, como é que eu sustento o meu markup? Eu tenho que ser criativo. É. Então a gente entra no processo produtivo, eu ganho menos demais, eu tenho que abrir mais lojas. Então funciona dessa maneira. Então sempre dá direita para esquerda e com o meu fornecedor, planilha aberta, é transparente. Parceria, e vai lá, vamos, tamo junto. Você está vendo e me ajuda. Ó, esse produto que você fez, a gente brifa, ele desenvolve a coleção. Cara, isso aqui, isso aqui interessa, ele dá os preços. A gente deixa separado, isso a gente chama de repescagem. Cara, isso aqui interessa, isso fecha a conta. Aí nem negocia, Aí entra para coleção. E esses aqui de repescagem, aí barcap não fechou. Olha, se for isso, dá para levar. Mexe nesse insumo aqui, porque acho que aí você chega. Também tira... a gente mexe na, na peça uma pedrinha menor, um fecho diferente, ou ele tem que diminuir a margem. Vamos colocar juntos? Aí é uma repescagem. Aí é uma plena aberta isso aqui eu vou ter que vender para o franqueado, portanto, então ele já sabe por quanto eu tenho que vender. Ele tem o custo da matéria prima dele. Aí eu e ele, como é que a gente faz? Então às vezes Perfeito. a gente abre margem também. Então existe. E o, o fornecedor estrangeira tem o mesmo comportamento? Mesmo, Mesma coisa. Nós temos um escritório em Seul, né? Tá. Então tem uma equipe lá de. Eu estive lá agora seis, sete funcionárias. Tá. A gente faz sourcing. Então quando o nosso time do Brasil vai para a Ásia, é, vão três. Tá. Então, planner pessoal de de assistente tal vão três aí o pessoal da Coreia já preparou toda a coleção para eles fazerem o, o a escolha a escolha tá. e, e falando de internacional mercado expansão como é que está esse momento aí tenho visto algumas postagens na internet loja na América Central conta um pouco para a gente como é que tem sido essa experiência Cara, da Morana. internacionalização hum. é, tive a oportunidade de ficar como diretor internacional da ABF também é, sempre comparo internacionalização com corrida é, maratona, não corrida de 100 metros. É um projeto de longo prazo. E é uma coisa que tem que estar dentro da, da agenda dos fundadores, os, do, os donos, né? De querer estar. E para mim é meio natural pensar numa internacionalização. É, como eu falei, minha origem é coreana. Coreia é um país menor que o Japão, para quem não conhece. Sim. É um país, acho que é. Eu compararia quase com Israel, porque é um país em guerra, todos os homens têm que servir exército, então eles tiveram que se reinventar. Yeah. Tem, muito, tem muito mesmo em Israel, né? e, e é um país muito educado. Acho que Sim. se você olha a Coreia dos anos 70 e o Brasil dos anos 70, tinha similaridades, mas a Coreia pff, a parou na educação. Investiu em assim. educação. Muito para trás. Assim. Estive lá agora, Daniel, a renda. É, salário mínimo lá é. Pessoal que trabalha atrás de um AMPM da vida, a loja de conveniência, ganha dois mil e poucos dólares. Tá renda alta. Que incrível. Então você não vê. O potencial de consumo absurdo, a, né? 50 milhões de habitantes. É, desigualdade social infinitamente Não, menor, É classe média né? gigante. É classe média gigante. Então, um grande mercado para você explorar até. Só que a gente fala muito pouco da Coreia do Sul, né? Agora sim, com os, os doramas, né? Sim, sim, é, o, filmes, o, mas isso fenômeno, é trabalho. O fenômeno K-pop, o fenômeno sim, do. B B B é, é, BTS. É é. Isso é trabalho do Ministério, do governo, né? Promovendo. Quando algum filme coreano ganha um Oscar, tal, isso é tudo incentivo do governo, né? Estão promovendo o país, né? Agora está super na moda, pessoa querendo conhecer culinária coreana. É, é, quando eu cheguei aqui, eu era japa, né? É, não, é, não tinha mais... Nem chinês era, é, né? Você sabe que eu cresci no Paris, e eu tinha no meu colégio, no Santo Antônio do Paris, eu tenho vários... Eu tinha até um sobrenome parecido. Mas u, Paris tem muito o coreano. O Wook... Ah, Paris, no Brasil. É, um dos meus melhores amigos era o Wook Jaili. O Guk Jai era, pô, e tinha coreano. vários, coreano, coreano, vários é. coreanos, vários coreanos, vários coreanos. Eu sei vários palavrões em coreano. <risos> <risos> é o que você aprende na sexta série, né? Então, a, a, a Coreia, como eu vim da Coreia, é um país que 70% é montanha, é mercado interno pobre, então, é um país que é, teve incentivo para buscar mundo como mercado. Então, você pega um chinês, eu, eu fico impressionado com os chineses também. Você pega, pega uma empresa pequena coreana, chinesa, eles estão acostumados a fazer comércio exterior, vender para Itália, vender para França. É o oposto do brasileiro, né? O brasileiro, o brasileiro é difícil, é, né? Não, não sai da asa então, da então mamãe ser, assim. O é... brasileiro também é assim, né? É, por causa é, do tamanho é... do, é... do não, mercado brasileiro. A gente não sai daqui é muito cara, grande. Vamos para Argentina, cara. Então, o tamanho do Brasil deixa o empreendedor brasileiro preguiçoso. Preguiçoso, é. É então, se você tivesse um bom emprego, você não vai procurar franquia, você não vai empreender. Imagina, é, você tem um salário de 100 pau, vou abrir franquia para quê? Então, na verdade, é, essa comodidade, bom emprego, mercado interno grande, forte, você não tem que buscar é, outros desafios. Você está bem. Então, como o Brasil é um mercado interno muito grande, e tem outro desafio, né? Você pega a América Latina. México até Uruguai, todo mundo fala espanhol menos Brasil. Sim. Então a gente tem barreira de língua. De língua também. De língua também. Então isso acho que é uma barreira. Agora eu falo com várias redes, é... todo modo é um amigo nosso. Mas também que... não justifica porque Coreia, né, quem fala coreano. <laughs> Só Península Coreana. Ah, né? Vou fazer uma piada aqui. você <laughs> fala duas línguas fluentemente que não serve no mundo muito. Não serve para muita português coisa. Português e coreano. É. <laughs> Se eu falasse espanhol. Mas eu acho que seria mais sete, é isso que você está falando. É. Mais do que a língua, inclusive. né Então, necessidade, né? É. Necessidade. Por isso que, para os nossos filhos, a gente tem que criar várias dificuldades, senão Exato. eles acabam não voando, né? Exato. Não vão querer sair um do ambiente muito nunca. cômodo não é, desenvolve. Não desenvolve. Então, essa questão de internacionalização já vem um pouco do nosso DNA. Então, é você enxergar o mundo como mercado. Então, eu visualizo é, em algum momento. É, CT, deixa eu falar só do todo moda que outro dia tomei um café com Cleiton, que tá trazendo todo moda para cá. Pois eles têm duzentas poucas lojas na Argentina e 600 na América Latina. Isso eu acho que é uma das coisas que pode ser feito para marcas brasileiras. Sim. Então eles, eles estão presentes em Peru, no Paraguai, no México, em Guatemala. Então eles estão em vários países. Só que no Brasil brasileiro não, né? Então imagina sonhando alto aqui, falando alto. Por que não uma morana com 500 lojas no Brasil, mais 600 na América Latina? Faz super sentido. Sim. Então, não é que... Tem muitas marcas que são assim. Você pega todo moda, estão com 800 lojas na América Latina. Do Brasil, estão com oito. Entraram agora e queimando caixa. Porque o Brasil não é para amador. Não é fácil. Não é fácil até que é até contrário né para o brasileiro operar nesses países deve ser até mais fácil né ah depois do nesse Brasil sentido, tributário é, é. complexidade da operação né é, é assim, a internacionalização é sempre um desafio eu vejo muito brasileiro quando sai sai por uma questão de vaidade, vaidade. ah eu tenho loja Miami nos, Miami nos é, Estados Unidos tal né? cara é e aí não se prepara não, não estuda mercado não então acho que você deve ter visto muito disso lá na, na, na... a gente né só colocar um espelho aqui nós é, já né, tivemos então, na... loja em Sorro na rua, com aquele inverno de Nova York, é. pagando 14, 15 mil dólares de, de aluguel. aluguel. E, e, porra, Nova York faz frio faz tempo, né? Não é de um ano para cá. <laughs> então, época de inverno, você não abre caixa. Então você tem que estar. Tá, é vaidade, né? Pô, tem uma loja em sorro. Pra marca, talvez é. faça algum sentido em algum momento, mas é. Sim. Que é, é caro. É Aí tudo que, é caro. que você fez de cagada, você fala, foi estratégico. É. <risos> <risos> Pô, mas aprendeu. Aprendeu, Não faz né? de novo. Sim. o Diay, para a gente fechar, falta uma história que você não contou, que é a o origem que? do nome Morana. Ah, é... De, de, quando a gente chegou, eu falei, vamos mudar nome Pop. A gente... É, puta, quem trabalha com vestuário sabe. Loja de vestuário, você manda 30 nomes, vai voltar todas. Sim. Alguém já usou seu nome. A gente não conseguia acertar o um nome. E na época estava com a Morana, e a agência falou, ah, puta, e a Morana? E era um nome sonoro, tal. E depois um dos funcionários fez numerologia de 8 Falei, é esse nome aí. E passou no IPI, aí foi. Ah, é, tá. Mas é, tivemos sorte. Eu também acredito, acho que. É, não sei. Eu acho que o mundo tem muitas dimensões, muitas coisas aí que eu acredito em tudo. Eu acho que tem a ver o nome a também. Fé. É, a fé é, é importante é isso. Aí. É. Porque tá ligado com o otimismo, né? A perspectiva, Sim. a forma que você encara, é a forma que você se dedica. Sim. né acho que tem tudo a ver também. E, aí e, deu sorte. E, e tem um significado, Morana. Morana é o pai dela. É, o Moran é nome de uma flor. Então, pai da Morana, é, quando chegou aqui, ela percebeu que nome de mulheres brasileiras tinha que terminar com A. Marcela, Maria, tinha que ter um A no final. Aí ele enfiou um A. Aí virou ah. Morana. Mas existe uma flor chamada Moran. Morana. Aí colocou um lá e virou Morana. Entendi. Essa flor é daqui do Brasil? Não. Morana, não sei também. Tá. Se você bugar, tal, tal, tem. Tal, talvez tá. tenha, é. né? Tem. Legal. Existe tá. a flor. Legal. Mas eu não sei também. E aí virou Morana. Muito bom. Bacana. Acho que falei demais, pessoal. Não, oh, foi, foi show ótimo. de bola. Bota tá aula, Jai. Obrigadíssimo pela, pela generosidade, pelo legal. papo. Sempre, sempre muito bom. Foi um prazer. Uma aula. Preciso ir lá foi visitar prazer. mais aí os amigos vizinhos pertinho. Estamos do lado. Eu Rua da escola, a futura escola da minha. Depois filha. você deixar é. sua filha, vem tomar um café. Vou lá comigo, tomar um velho. café, boa. é boa. Convidadíssimo. Obrigado, Obrigado Jai. Valeu, Obrigado, Jay. Obrigadão, hein? E a segunda temporada do podcast Central do Varejo tem o apoio de Economapas, que é uma super plataforma de geomarketing. É né? Uma plataforma de geomarketing te ajuda a partir de informações de fluxo de passantes, perfil de renda, a tomar melhores decisões de ponto comercial. A Economapas usa mais de um bilhão de informações para ajudar varejistas e franqueadores a encontrar o melhor lugar para suas unidades, a reduzir os erros na tomada de decisão de pontos comerciais. Acesse lá economapas.com.br e conta com essa, com essa ajuda, com esse apoio para que você reduza as chances de erro na hora de escolher seus pontos comerciais.